E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? PagSeguro, hein? Eu vou mostrar para vocês o procedimento que vocês devem tomar quando roubarem a sua maquininha, beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, entramos aqui no site da PagSeguro, né? Você vem aqui, vendas presenciais, meu dispositivo. Já na página do meu dispositivo, no caso a minha é a minizinha, né? Você vem aqui em opções, clica aqui nos três pinguinhos, vem aqui bloquear. É isso aí, pessoal. Você vai clicar em bloquear, né? E a sua máquina vai ficar bloqueada, ela vai ser inutilizável para quem roubou a sua maquininha, beleza? É igual o smartphone, roubou, você não vai ter ela de volta, mas também você vai bloquear o aparelho, beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou da dica, dá joinha, compartilhe seu canal, hein? É nóis, Nalan. Fui!